Thank you.
Aí, galera, é o seguinte, tem uma cachorrinha desaparecida aqui em Francisco Sá, o nome dela é Lili. Desapareceu lá no bairro Alfredo Dias. A proprietária tá doida atrás da cachorrinha, beleza? O número dela tá aqui na descrição desse vídeo. É só tá chamando o WhatsApp quem achou. E o seguinte, a cachorrinha, ela faz tratamento, ela tem que tomar remédio regularmente, beleza? Então, simplesmente, quem achou, acha que vai tá criando a cachorrinha, que vai tá colocando pra cruzar, isso, aquilo, aquilo outro, não invente fazer isso. Beleza? Então, quem achou a cachorrinha, favor entrar em contato aí com esse número que tá aqui na descrição, porque a cachorrinha não pode ficar sem tomar o remédio. Vamos ajudar aí, beleza? Francisco é uma cidade pequenininha, então todo mundo conhece todo mundo. Então, querendo ou não, futuramente a gente vai achar quem é que tá com ela, beleza? Então, forte abraço e você que tá com a cachorrinha, por favor, entregue. Ela vai ficar muito feliz e vai te agradecer bastante. Tchau, tchau.